Eu olhei assim na arquibancada, dividiu ou tinha até mais no anel superior do Morumbi. Então, realmente, ali o torcedor estava encantado com a nossa equipe. E ia ser um desperdício excepcional. Então, nós se fechamos, até no vestiário, até na boca do mundo, falei para os caras, pessoal, quem puder comer, está na hora de voltar aí, né? Mas eu vi um grito só, um grito de guerra legal, vai ser hoje não perco essa equipe. Não perdi, podia estar jogando até hoje, que mais ou menos. A vida é se dar uma fé, tá só por milagre. Um leão com cabeça de vago, sob o assédio do crime sem gostar de ninguém. Meu time é quem me inspira por falta de alguém. Onde como ele estiver, tente se puder. Corajoso no domingo, chuvoso a pé. Só quem é rato de estádio. Sabia no rádio, já dizia, estamos em minoria. Quem achou, quem diria, sonhei com esse dia. São quase 10 anos sem gritar campeão. São Paulo tá vazio, 100 mil, Morumbi, Olímpico. Adversário é forte, vai ser tri. Atenção Brasil, atenção. Da bola vem, quase sem pretensão. Aos 27, o silêncio que antecede a explosão. Crioulo, rei tem a sorte, vida e morte no clássico, sim. Momento mágico pra mim, sofredor. Passe curto pelo meio, vida intermediária. Alcança o meio esquerdo, vai à linha de fundo. A bola parte rasteira, cruza pequena área aos pés do nosso herói, o sentido de tudo.